Você sabia que a maioria das plantas que existem são angiospermas, mono ou dicotiledôneas? Eu sou o professor Marquinho de Biologia e você está no canal Biolopes. Vamos para a aula? É isso mesmo, meus jovens. Cerca de 90% das plantas já classificadas no planeta são desse grupo, do grupo das angiospermas. E hoje nós vamos trabalhar as características principais que dividem os subgrupos de angiospermas, que são as mono e as dicotiledôneas. Mas para a gente começar, eu já te peço um like. Confere se você é inscrito no canal, deixa o seu like aí, que ajuda bastante o professor a divulgar o canal para outros alunos, beleza? Vamos lá? As angiospermas são plantas com flor e fruto. Flor, um órgão reprodutor. Muito importante você saber que a maioria das flores das angiospermas são monoicas ou hermafroditas, né? Apresentam as estruturas reprodutoras masculinas e femininas na mesma flor. Porém, existem espécies que são dioicas, de sexos separados, tá bom? As flores são importantes porque, ao fazer a reprodução, geram a semente. E, em volta dessa semente, o fruto. O fruto que tem três funções. A primeira função, que é a função de proteção, está relacionada diretamente ao nome do grupo, angiosperma. Sabe o que significa angiosperma? Anjo vem de vaso, proteção, aquilo que cobre. Esperma vem de semente, aquela estrutura vegetal que guarda o embrião. Então, semente protegida por um fruto, grupo das angiospermas. Continuando aqui, o fruto também serve para dispersão vegetal. Assim como as flores atraem os agentes polinizadores para a reprodução, os frutos atraem os agentes dispersores. Mas como assim, né? Ali, ó. Como o fruto reserva glicose na forma de frutose, automaticamente os animais vão lá para comer aquele fruto. Conforme eles se movimentam, levam a semente, essa semente cai aqui, ou lá, ou acolá, e a planta se espalha no ambiente terrestre. Pensa nos pássaros. Imagina um pássaro pegando um frutinho, se alimentando daquele frutinho e jogando a sementinha a quilômetros de distância daquela planta que produziu o fruto. O pássaro é um ótimo dispersor vegetal. Beleza? Continuando aqui então, são dois grandes grupos nas angiospermas. Um deles, o grupo das monocotiledôneas, plantas bem mais simples, menores, e as dicotiledôneas, plantas maiores, troncos enormes. Para começar, vamos entender como essa lousa está dividida, né? Vou até te dar licença para você tirar um print aí e conseguir copiar melhor. Você está vendo ali, ó? Eu estou com os órgãos vegetais, semente, folha, flor, feixes liberulenhosos e raízes. Essa coluna aqui, ó, são todas estruturas encontradas nas mono, que são as monocotiledôneas, e aqui todas as encontradas nas dico, que são as angiospermas dicotiledôneas. Vamos entender bem cada um desses órgãos vegetais antes de começar a comparar, tá bom? Ó, semente. Nós sabemos que a semente guarda o embrião. Ela é importante para a germinação e, consequentemente, dar origem a uma nova planta. É claro que toda semente surge por uma reprodução sexuada, né? Já a folha, função principal da folha, fazer fotossíntese. Porém, tem outras funções, como, por exemplo, a transpiração. A flor, órgão reprodutor, serve para atrair o polinizador e para trocar pólen de uma flor com a outra durante o processo de fecundação cruzada. Feixes liberulenhosos. Liberulenhoso significa libero, vem de liber, ou seja, floema. Vaso que transporta glicose, seiva elaborada. E lenhoso vem de lenho, xilema, vaso que transporta seiva bruta,
ou seja, água e sais minerais. Então, os feixes liberolenhosos conduzem pelo caule seiva bruta e seiva elaborada. Já as raízes servem para absorção, fixação e sustentação da planta. Nós temos as raízes tirando água e sais minerais do solo para distribuir para o caule e o caule levar até a folha. Lá na folha a planta faz a fotossíntese e distribui glicose para todas as partes, para todas as células vegetais que precisam de glicose para fazer respiração celular e produzir energia para sobreviver. É assim que funciona o mecanismo básico desses órgãos. Então vamos ver a diferença de cada uma delas? Olha só, angiospermas monocotiledôneas apresentam apenas um cotilédone e as angiospermas dicotiledôneas, dois cotilédones. Mas o que é cada um desses cotilédones, né? Vamos lá. Nas monocotiledôneas, o cotilédone é essa estruturazinha preta que está cobrindo o embrião que está em verde, e a sementinha de milho sendo representada aqui como exemplo das monocotiledôneas. O milho é uma monocotiledônia muito cobrada no vestibular. Anota aí. Então, o que que esse cotilédone das monocotiledôneas faz? Ele pega os nutrientes que ficam aqui em volta na semente, né, no endosperma da semente, e transporta esses nutrientes até o embrião. Então eu costumo brincar e dizer que o cotilédone das monocotiledôneas serve como se fosse um garçom. Ele dá nutrientes para o embrião, tá? Já os cotilédones da dicotiledônia são os próprios nutrientes. Nós estamos vendo aqui uma sementinha de feijão com seus dois cotilédones. Aliás, toda angiosperma dicotiledônia tem uma semente que dá para ser dividida em duas partes. Cada uma delas é um cotilédone. Então você pode pegar como exemplo não só o feijão, mas o amendoim, por exemplo. A soja, você consegue dividir em duas partes, é dicotiledônia, beleza? Voltando aqui então, os cotilédones nas dico são os próprios nutrientes, então eles vão direto para o embrião, que é essa parte verdinha aqui, beleza? Já a folha das monocotiledôneas apresentam nervuras paralelas, enquanto das dicotiledôneas apresentam nervuras ramificadas. Nós chamamos as folhas de monocotiledôneas de paralelinérvias e de dicotiledôneas reticuladas. Porém, professor, o que seria essa nervura, né? A nervura nada mais é do que o caminho que os vasos condutores fazem nas folhas. Então aqui você tem xilema e floema. Você tem xilema e floema passando por dentro das folhas. São os vasos condutores importantes, né? Agora, falando de flor. A flor das monocotiledôneas apresenta três pétalas ou múltiplo de três. Por isso, são chamadas de trímeras. A flor das dicotiledôneas apresentam cinco pétalas ou múltiplos de cinco, por isso pentâmeras. Veja bem, existe também casos de plantas dicotiledôneas tetrâmeras, que têm pétalas múltiplos de quatro, tá? Mas professor, e se a planta tiver 15 pétalas na sua flor, eu classifico ela como monocotiledônea ou como dicotiledônea? Quando for assim, observe os outros órgãos vegetais. Observa a semente, observa a folha, ou às vezes até as raízes, dependendo do caso, né? Então, quando você tiver dúvida em um dos órgãos, olhe os outros para você ter certeza, tá bom? Quarto tipo de órgão, os feixes liberolenhosos. Como eu disse para vocês, são os vasos condutores. Como esses vasos condutores se apresentam no caule da planta? Então imagina, o caule da planta, geralmente caule de monocotiledônia é um caule fininho, alongado. Caule de cotiledônia geralmente é maior. Quando a gente faz um corte transversal e observa ele por cima, os feixes, né, os vasos condutores nas monocotiledôneas são difusos, são espalhados, não existe uma organização. Nas dicotiledôneas, são ordenados, existe uma certa organização. E sabe por que existe? Porque tem um câmbio vascular aqui. Tá vendo essa linha interna, esse círculo interno aqui? Ele está separando os vasos condutores do tipo xilema para o interior e o floema para o exterior, mais próximo da casca. Além das angiospermas dicotiledôneas terem
Feixes libero-lenhosos ordenados, organizados, também apresentam câmbio, que é um meristema secundário muito importante para o crescimento em espessura do tronco. E por último tem as raízes, que no caso das monocotiledôneas, são raízes fasciculadas, não apresentam eixo central, são até chamadas de raízes em cabeleira e são importantes até para evitar a erosão do solo, porque elas formam uma rede. As gramíneas geralmente têm esse tipo de raiz, né? E das dicotiledôneas, as raízes são pivotantes, apresentam um eixo central, nós chamamos ela também de axial, e são raízes mais profundas. A gente percebe aqui uma raiz principal e as raízes secundárias. Legal? E aí, deu para diferenciar as plantas monocotiledôneas das dicotiledôneas? Esses conceitos são os conceitos básicos de diferenciação anatômica, tá? Espero que você tenha gostado e se gostou, deixa o seu like, compartilhe o vídeo com um amigo e se inscreva no canal. Se liga aí que toda semana o professor está publicando aula nova. Beleza? Vou ficando por aqui. Beijos e abraços. Fui!